Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Espírito que habita em nós.
vosso amor, seja um consolo para mim, conforme a vosso servo prometestes. Protegei-me, ó meu Deus, contra meus perseguidores. Libertai-me do inimigo, ó meu Deus, e protegei-me contra os meus perseguidores. Libertai-me dos obreiros da maldade, defendei-me desses homens sanguinários. Eis que ficam espreitando a minha vida, poderosos armam tramas contra mim. Mas eu, Senhor, não cometi pecado ou crime. Eles investem contra mim sem eu ter culpa. Despertai e vinde logo ao meu encontro. Minha força é a vós que me dirijo, porque sois o meu refúgio e proteção. Deus clemente e compassivo, meu amor. Deus virá com seu amor ao meu encontro, e hei de ver meus inimigos humilhados. Eu então hei de cantar vosso poder, e de manhã celebrarei vossa bondade. Porque fostes para mim o meu abrigo, o meu refúgio no dia da aflição. Minha força cantarei vossos louvores, porque sois o meu refúgio e proteção. Deus clemente e compassivo, meu amor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Protegei-me, ó meu Deus, contra meus perseguidores. Feliz o homem que por Deus corrigido, se ele fere, também cuida da ferida. Rejeitastes, ó Deus, vosso povo, e arrasastes as nossas fileiras. Vós estáveis irado, voltai-vos. Abalastes, partistes a terra, reparai suas brechas, pois tremis.
duramente provastes o povo, e um vinho atordoante nos destes. Aos fiéis um sinal indicastes, e os pusestes a salvo das flechas. Sejam livres os vossos amados, vossa mão nos ajude ouvindo-nos. Deus falou em seu santo lugar, exultarei repartindo Siquém, e o vale em Sucó medirei. Nalá, Manassés me pertence, Efraim é o meu capacete, e Judá o meu cetro real. É Moabe minha bacia de banho, sobre Edom eu porei meu calçado, vencerei a nação filisteia. Quem me leva à cidade segura, e a Edom quem me vai conduzir? Se vós, Deus, rejeitais vosso povo, e não mais conduzis nossas tropas, dai-nos, Deus, vosso auxílio na angústia. Nada vale o socorro dos homens, mas com Deus nós faremos proezas, e Ele vai esmagar o opressor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Feliz o homem que por Deus é corrigido. Se ele fere, também da ferida. O Senhor vosso Deus vos levou por todo o caminho por onde andastes, como um homem costuma levar o seu filho, até chegardes a este lugar. Sustentai-me e viverei como dissestes. Não podeis decepcionar minha esperança. Senhor Jesus Cristo, que nesta hora fostes levado ao suplício da cruz para salvar o mundo, perdoai-nos as faltas passadas e preservai-nos de culpas futuras. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.